Então, meus amores, já comecei o nosso vídeo passando aquele cafezinho para alegrar a vida de todo mundo. E hoje no nosso mini vlog de rotina é eu limpando o meu pátio, cuidando dos meus pets adoeceram, a gente não sabe o que aconteceu com eles. Como a gente mora do lado de um prédio, toda hora a gente encontra bagana de cigarro, papel de bombom e tudo mais, eles jogam pela janela, a gente acha que eles comeram alguma coisa. Resumindo, meus pets estão dodói do estômago, mas já demos o medicamento, eles já estão bem melhor e é isso. Mas quero dividir com vocês esse momento e depois fazer a revelação do sonho de hoje e conversar mais um pouco com vocês. Então, já deixa aquele joinha caprichado para o nosso canal crescer. Muito obrigado por você estar aqui visitando o meu canal. Se você chegou agora, seja muito bem-vindo ou bem-vinda e vamos ao vídeo, meus amores. Bora lá, um beijão! Pois é, gente, o dia amanhece assim, o pátio, ó, todo sujo, e eles acho que comeram alguma coisa aqui, ó. Meus pets estão dodói do estômago, olha, não sei o que foi que eles comeram ontem, eles comem sempre a mesma coisa. Olha, a rua onde eu moro, em frente é outro prédio, hoje o dia tá muito bonito, olha. Dia lindo, maravilhoso. Foi só eu pegar o celular, né? Que a mascote já tá se acompanhando, né, mascote? Bom dia, tudo bem? Mais um vídeo, mais um vlog. Essa é a Pedrita, a mascote do nosso canal. E é só eu pegar o celular, ela aparece, né, Pedrita? Bora lá. Já deixa o joinha. E aí, Pedrita? Tudo bem? Você tem Instagram agora, né? É @pedrita.oficial com dois F's. É o Instagram da Pedrita, mascote do nosso canal, né, Pedrita? É, você tá com quantos seguidores, hein? Poucos ainda, né? Mas vão vir mais, prestigiar o seu trabalho, né, Pedrita? Bom dia! Coisa mais linda essa mascote, né, Pedrita? É, Pedrita, bom dia, como é que você tá, hein? Tudo bem? Gente, ela fica aqui só esperando eu falar com ela, eu tenho que conversar com essa gatinha. Essa gatinha é muito esperta, né, Pedrita? Né, Pedrita? É, a vovó vai lavar o pátio, sujeira dos pets. Já deixa aquele joinha, né, Pedrita? O canal crescer. É, então bora pro vídeo. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go.
pronto, meus amores, tudo limpinho, pátio, a mascote ali, só observando, né? Pedrita fica sempre por perto, né, Pedrita? Olha, tudo limpinho. Gente, eu não sei o que, que eles comeram. Ontem quem deu a comida para eles foi meu esposo. Eu saí para trabalhar. Só cheguei de tarde. Tô participando de um evento e ele deu... Sabe como é, né? Misturou alguma comida ou foi a ração. Nós compramos também uma ração diferenciada, a gente não sabe, talvez seja a ração. Provavelmente, porque as fezes eram só a mesma aquela cor da ração. Então nós vamos ter que parar de dar ração. E a mascote ali, né, Pedrita? Tá gostando de participar do vídeo? Esse é o mini vlog cuidando dos pets que estão dodói, né, Pedrita? Pois é, gente, agora que tá tudo limpinho, ó. Lavei aqui dentro também. Tudo limpinho, eles estão ali já dormindo. Já dei um remedinho pros dois. Vou dar um banho. Só que eu não vou mostrar eu dando banho porque vai ficar muito longo o vídeo, né? E é isso. Tem um passarinho muito lindo ali no poste. Olha, cantando, olha. Quero mostrar pra vocês. Olha, tá ali no poste. Estão ouvindo o canto dele? Muito lindo, né, gente? E a Pedrita adora, né, Pedrita? Olha como tá a nossa Sica. Nossa Sica Revoluta. A planta que eu achei no meio do lixo, olha. Tá se adaptando bem. Tá bem saudável. Tem esse vídeo aí, eu vou deixar na descrição para vocês verem. Essa planta tava no lixo, eu resgatei ela do meio do lixo, trouxe para casa, coloquei nesse vaso, gravei um vídeo mostrando. Olha, tá bem saudável. A Pedrita quer aparecer, né, Pedrita? É, tô mostrando a Sica. Sica Revoluta. Tem um... Quando eu encontro plantas no lixo, jogada na rua, eu trago para casa, dou uma nova chance. Tem vários vídeos mostrando aí. Essa aqui foi a bromélia que eu achei caída no chão, olha. Tá dando uma flor. Também resgatei ela, coloquei no vaso. E ela se adaptou bem. Tem um vídeo mostrando. Esse aqui é meus pés de abacaxi. Da coroa do abacaxi ficou desse tamanho, olha. Aqui as minhas plantas, um pouco das minhas plantas. Gosto muito das minhas plantas. Elas ficam aqui em cima. Algumas porque aqui o sol bate daqui a pouco direto. E essas plantas gostam de sol. Todas essas gostam de sol. Minha chicória. Essa aqui é o coentro do mato que eu boto no meu, na minha comida, olha. E é isso, gente. Agora eu vou lá pra dentro, vou arrumar um pouquinho lá a casa. Espero que tenham gostado do vídeo. Amo muito vocês. Muito obrigada por ter ficado até o final. Eu vou finalizando com vocês dando mais uma revelação, né? Uma revelação de sonhos. Aí eu finalizo com vocês. Tá bom? Já deixa aquele joinha. Não esquece que é muito importante pro canal crescer o joinha. Eu vou finalizando o vídeo. Falando mais uma revelação de um sonho. Olha, essa aqui é a minha hortênsia, gente. Olha o tamanho dessa hortênsia. Mas flor que é bom, ela não dá. Tô ansiosa. Tô colocando o adubo fertilizante, que eu ainda vou ensinar nos próximos vídeos. Olha como ela tá bonita. Comecei com esse fertilizante semana passada e as minhas plantas estão gostando muito, muito mesmo. Olha. Na verdade, eu já uso há muito tempo, mas eu concentrei mais... Mais vezes por semana eu adubo elas. Olha a minha venca. Olha o tamanho dessa venca, gente. Olha o tamanho dessa venca. Com esse fertilizante que eu ainda vou ensinar. Olha essa daqui. Eu peguei na feira do meio ambiente. Foi dado de graça essa planta. E olha o tamanho que ela tá. E olha o tamanho do vaso. Não sei porque tá escura a tela, olha. Essa aqui tá no vaso de... Num balde de tinta. Então, bora lá, finalizar o vídeo. Então, meus amores, vamos à finalização do vídeo com a revelação do sonho de hoje aqui no nosso mini vlog de rotina.
Bom, eu vou olhar aqui no meu livro o que é sonhar quando a gente acha alguma coisa. Então, sonhar que achou dinheiro anuncia lucros nos jogos. Sonhar que acha uma chave revela a existência de um segredo. Achar ouro ou prata significa êxito em empreendimentos. Então, muita sorte, né? Essa foi a revelação de hoje. Espero que tenham gostado. Vamos finalizando o vídeo por aqui. Muito obrigada por ter ficado até agora. Já deixa aquele joinha caprichado para o canal crescer. E muito obrigado, gente. O vídeo passado da collab com a minha amiga Juliana do canal Mulher Que Vai à Luta foi maravilhoso. Olha, tenho só a agradecer aos comentários carinhosos, às pessoas novas que vieram pela hashtag Mulher Que Vai à Luta. Muito obrigado. Eu amo muito vocês. Espero que vocês tenham gostado do nosso canal Minutos com a Cris. E continue aqui com a nossa família, tá bom? Um beijo no coração de vocês, Deus abençoe vocês, livre vocês de todo mal. Eu amo muito vocês, agradeço a Deus todos os dias por estar aqui fazendo parte dessa trajetória com vocês, tá bom? Até o próximo vídeo, um beijo no coração de vocês, tchau meus amores, tchau! Quero aproveitar e agradecer de coração aos comentários da Elisângela Eschuzzi, Lulaços e Tiara, Leila Migurumi, Casinha da Jussiara deixou 2 comentários, muito obrigado, Nani Jesus Vlog, Regiane Gonçalves, mãe de 2, Sou Mais Michele, Receitas Dila Gefone, Palavras de Esperança, Vlog Ludivas da Roça, Dejanira Artes e Dica, Pronta para Fazer com Dani Martins, Vera Guilherme Mundo Afora, Marli Souza Variedades, Keila Lima, Batista Natureza, Canal Alice Medeiros, Letícia Mãe de 3, Cantinho da Josi, Tamires, Cantinho Crochê Laura, Regiane Galdino, Casinha da Maria, Cleusa Moraes, Sandra Moura, Família 4A, Canal Marisa, Um Dom com Rose Dantas, Camila Vlogs e Rotina deixou 2 comentários, muito obrigado. Carlos Antônio, Receitinhas da Dete, Gerlânia Araújo, Vlog Ideusa e sua Rotina Diária, Rotina da Jane, Thaís Souza, Canal Cícero do Nordeste deixou 2 comentários, muito obrigado. Cleucia Santos, Michele na Itália, Josiane Fraga, muito obrigado meus amores pelo comentário carinhoso, eu amo muito vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Tchau.